que é, mano? Beleza, eu tô aqui só zoando aqui com os caras aqui de espadinha do Star Wars. E eu só tô mostrando isso aqui, o meu traje do Mac. Olha só, eu comprei a capa e botei o estandarte dele. Eu tenho a skin dele e olha a picareta. Igual a bota dele, porque a bota dele é a mesma coisa que as picaretas. Só isso, ó. E a dança dele aqui. Uou.